Em Rolim de Moura, na noite de terça-feira, aconteceu a abertura do primeiro campeonato de futsal interbairros da Associação do Bairro Cidade Alta, no ginásio poliesportivo Ninho dos Pássaros. É bairros contra bairros. Quando se fala interbairros, é bairros contra bairros. Então eu quero agradecer mais uma vez o SBT, nessa data de hoje muito especial, dia 17, vai ficar na marca de Rolim de Moura. A Associação Cidade Alta agradece a todos os parceiros, as pessoas, Maris, que confiam no nosso trabalho e confiam que a gente vai fazer o melhor. O objetivo é dar oportunidade de integração aos diversos bairros da cidade com a prática do esporte de maneira organizada, como forma sadia de competição e lazer. Associação Cidade Alta, com Beira Rio, Cidade Alta, Planalto, e interagir os atletas, os desportistas do nosso município, de um bairro contra os outros, para ter essa coisa gostosa da rivalidade que vai ter muito aqui no decorrer do campeonato. Esse é um campeonato que vai ser gastado R$ 8.100, só de arbitragem vai R$ 3.000, então a gente tem que valorizar e agradecer aos parceiros. Mais uma vez, SBT, Rolim Notícias, nosso muito obrigado, Mário, e a Associação do Bairro Cidade Alta está de portas abertas, mostrando que nós estamos fortes. A diretoria vem forte, o seu filão, nosso presidente, um abraço toda a diretoria que me deram carta branca, Mário, é muito importante se falar isso, para a gente estar organizando esse campeonato, lotar o ginásio. Ó, deu 16 equipes masculinas e 8 equipes femininas. Estamos muito felizes, até tinha gente que queria fazer essa outra chave, a gente falou que não, que ia ficar só das 16, até para o curso de arbitragem também. Os jogos serão realizados todas as terças e quintas-feiras, no ginásio Ninho dos Pássaros. Uma parceria entre as associações dos bairros para incentivar a prática do esporte no município. A gente sabe que as dificuldades que as associações têm de fazer as suas ações, mas nesse envolvimento com a comunidade aí e prestigiando o próprio bairro, né? Então o próprio presidente, ele conversando com a sua comunidade, traz para nessa confraternização de bairros, é muito importante. Então eu quero desejar o parabéns e também a todos os pais que acreditam no projeto, que trazem e acompanham seus filhos nessa iniciativa aqui. Quero que essa seja a primeira de muitos, muitos campeonatos que o bairro Cidade Alta e outros bairros possam fazer em nosso município, para a nossa comunidade. O público-alvo são os atletas de futebol que não participam de futebol profissional e todos aqueles que praticam esportes em suas respectivas comunidades. Nós reunimos, sentamos com todos os presidentes de associações, Jequitibá, Planalto, Industrial, com todos os bairros, e fizemos convite aos presidentes de associação que cada bairro apresentasse um time para a gente unir esses bairros, trazer a comunidade, incentivar o esporte no nosso município. Há muitos anos que não temos mais o Interbairros aqui em Rolim de Moura. É uma iniciativa que começou pequena, começou tímida, mas durante os anos agora tende a crescer muito, que o posicionamento foi muito bom dos presidentes de bairros, todos contribuíram. Hoje tem bairros aí que queriam colocar até mais de um time, né? Mas assim, como o campeonato que nós iniciamos agora é pequeno, nós fizemos dessa forma, mas vai dar um campeonato muito bom, aí durante uns 2 meses aí, movimentando todos os bairros e todas as comunidades de Rolim de Moura.